Fala pessoal, esse aqui é o Sorento EX, é a linha de entrada aí, o modelo um pouco mais em conta do que a versão top de linha do Sorento, que tinha versão única. Por ser a versão de entrada, aqui trocou o motor V6, e agora ele tem um motor, essa versão de entrada EX, ela tem um motor 2.4 16 válvulas, com 172 cavalos. Vários detalhes cromados, muito cromado, tem as maçanetas cromadas, nem parece que é uma versão mais em conta, né? As rodas da versão top de linha também é um pouco maior. Tem a antena Shark lá em cima. Esse sistema Smart Key, que é presencial, ó. Você com a chave na mão, ela não abre, né? Ela só abre na porta do motorista. Você tocou aqui no botãozinho, o carro destrava e o retrovisor rebate, né? Ele abre. Aqui no interior, uma versão mais simples, ele tem tecido, né? Ele tem um pedaço de couro aqui, mas ele tem tecido nos bancos, né? Ó, tem todo um procedimento aqui, ó. Um volante revestido em couro, apesar de não ter couro nos bancos, ele tem um volante revestido em couro. É um multimídia, se não for igual, é muito parecido com a do Picanto GT. Ó, ele tem ar digital dual zone, um câmbio automático de 6 velocidades com opção aqui de troca manual, mas ele não tem os pedal shifts aqui para troca no volante. Aqui ele tem os controles no volante, ele tem os controles do rádio e tem o piloto automático também. É um painel também que lembra os Volkswagen aí, lembra o Picanto que eu gravei aí recentemente. E aqui ele tem algumas funções, né? O velocímetro digital, tem opção de econômetro, trip A, trip B, né? Informação de trajeto. Aqui nós temos pressão dos pneus. E temos ajustes de usuário, idiomas, conveniências, intervalos de manutenção e outras coisas. Aqui ele tem algumas opções de direção. Tem o modo Eco, o modo Sport e o modo Comfort. Tem o acabamento touch aqui no painel. Tem acabamento Black Piano aqui também. E tem vidro automático aqui para todos os ocupantes. Aqui no atendimento dos faróis é interessante que você altera aqui, ele indica lá no painel. Ó, as opções que você vai mudando da iluminação, né? Temos um porta-objetos com entrada auxiliar, 12 volts, duas saídas 12 volts, né? Dois porta-copos com adaptador e aqui um porta-objetos e um apoia-braço gigantesco com tapa-ar aqui. E porta-luvas com chave, tem iluminação. Aqui no espelho elétrico ele tem a opção de automático, deixar sempre ativo ou fechar ele, ó. Se você colocar sempre ativo, ele está ativo, automático. Agora que o carro está aberto, ele vai ficar e você pode rebater ele. Olha que legal. Interessante, né? Abertura aqui do tanque de combustível. Regulagem aqui de altura e profundidade, ó. O freio de mão dele aqui, ele é no pé. E tem na versão top de linha, ele é automático. Deve ser por aqui, num desses botões aqui. E aqui, no caso dessa versão, é no pé. Igual S10 aí, outros modelos maiores. Tem controle de tração, né? Tem a partida aqui por botão. Tem uma luz aqui na porta também, ó. Interessante. Tem regulagem de altura do banco também. Aqui na parte de trás, você tem mais lugar para três ocupantes. Tem um espaço generoso aqui, tem saída de ar para os ocupantes de trás, tem uma tomada USB e uma tomada 12 volts, redes para colocar objetos, tem porta-copa aqui também, vidro elétrico automático, alça de teto, tem uma luz aqui central, airbag lateral, apoia-braço e a surpresa que fica ali atrás. Aqui atrás está o segredo do Sorento, que você acessar o banco de trás por aqui. E o segredo está aqui, ele tem a última fileira de bancos. Eu estou aqui no último banco. Tem um espaço até razoável aqui para mim, perto do que se espera, né? Esse encosto ele regula também. Dá para botar um pouquinho mais para frente. Tem saída de ar aqui atrás. Tem saída de ar debaixo do banco também, pra ninguém ficar sufocado. Tem cinto, porta-copo, tem airbags aqui também, tem uma iluminação.
quero saber como é que eu vou sair daqui agora. E aqui ele tem saída do ar-condicionado, ó. Ó. Tudo que tiver lá no recirculador, ele não tem comando individual, né? Mas ele tem a saída do recirculador aqui atrás do carro. Ó, que bacana. Show de bola. Obviamente é mais indicado para crianças, não é tanto para adultos, mas... Então a regulagem pode ser menor do que a que tava lá atrás, tá vendo? Olha a distância. Ele tem abertura levantamento, né? Abertura elétrica ele tem. E não tem aquele sistema que levanta também a... Tá vendo aqui, ó? Tem um pouco mais de espaço com a divisão do... Se você não quiser o banco, você vai fazer assim, ó. E aí ele desce. Tem um sistema parecido com aquele do Fit, né? Aqui embaixo nós temos... a redinha, tampão do porta-malas, né? Macaco, chave de roda, essas utilidades do carro, né? Os bancos já estão rebatidos. Se você precisar de mais espaço ainda, você tem a opção, tem um segredinho, que é você puxa aqui, ó, e o banco desce, ó, que legal. E você tem mais espaço no porta-malas. Totalmente automático, plano, sistema muito bacana. O espação aqui vira uma... Furgãozão. E aí pra voltar aqui é só... Aqui embaixo fica o step. O step fica aqui embaixo, ó, dá pra ver. Lembra a Land Rover, né? Tá aí, pessoal. Pra abrir o capô é só puxar aqui. Temos aqui molas, ó. Molas a gás, made in Coreia. Aqui nós temos um 2.4. 16 válvulas com 172 cavalos. Tem aqui revestimento fundo absorvente. E é só a gasolina. O câmbio automático, né, de 6 marchas que eu já mostrei. Isso aí, pessoal. Aqui o detalhe da lanterna. Toda acesa, né? Só faltou a luz de ré. Muito bonito. Repetidor de seta no retrovisor. E a seta. Bonito, né? Isso aí, galera. Esse é o Kia Sorento EX, é a nova versão mais em conta aí do Kia Sorento. É isso aí, pessoal.